Rodrigo, e o Papão da Curuzu? Notícias do Bicola, a galera do Papão tá ávida, quer notícias do Lobo. Lobo que trouxe Richelli, João Pedro, a galera já tá aqui em Belém, meu Já tem gente amigo. chegando, né? É, já tem gente chegando. O Paysandu também hoje reapresentou alguns atletas como o Genilson. É, o Paysandu fez uma contratação de Natal, né? A contratação do Paysandu foi o preparador de goleiros Rodrigo Barroca, que tem passagens pela Seleção Brasileira Feminina, tem passagens por Goiás, Vila Nova Brasiliense e também trouxe algumas pessoas também na sua comissão. Daqui a pouco eu vou pegar o nome e vou informar a galera. E o Paysandu, né, renovou também com alguns garotos da base para o Campeonato Paraense Aí o Genilson, 2023. É né? o Genilson, é o Eltinho. O Eltinho, lateral esquerdo. E alguns jogadores que o Paysandu já vem apresentando, o Paysandu vem trazendo alguns Quem é nomes. essa fera aí? É o Stefano Pinho. Stefano Pinho. O João João Pedro. Pedro. Aí o Stefano Pinho. Van Dijk, ídolo do Paysandu, Richelli. Richelli. Aí É, com o eu. uniforme novo do Aí eu pergunto Paysandu. para vocês. O Ronaldo foi mantido no cargo, mas agora desceu para a base. Ele foi para a base e o Rodrigo Barroca veio para o profissional. A opinião do público, a opinião de vocês, foi uma boa contratação pelo currículo do profissional? Cara, eu vou fazer a pergunta para a galera. A voz do povo, nem sempre a voz de Deus, senão Mas. Jesus não tinha sido apedrejado. Enfim, galera, o que é que vocês acham dessa contratação na parte diretiva, na parte de comissão técnica, diretiva de futebol lá na beira de campo, com a contratação de um novo preparador de goleiros para o Paysandu? O Ronaldo era muito questionado nas redes sociais do Paysandu, Facebook, Instagram, TikTok, Isso muito porque devido ao desempenho, né, dos os goleiros nessa goleiros do temporada. Paysandu, isso aí, a torcida do Paysandu, ela cobra. O último bom goleiro do Paysandu foi o Emerson, né? E olha, 2018. 18? 2016, 2016. 18, 18. 18, e já não tava, não é? Já tinha essa comparação Já aí estava com o desgastado com a Vinícius. E ele diretoria. já não terminou, não fez aquele último ano dele Queria no nível que ele ficar. fez em 16, Não 17, né? ficou. Então, desde 18, 19, 20, 21, 22, o Thiago Coelho foi questionado em muitas oportunidades na Série C do Campeonato Nacional. Foi muito, aí ele deu essa resposta ali na Copa Verde. Então, eu vou colocar aí na telinha para saber a opinião do torcedor do Paysandu, o que que eles acham a respeito dessa mudança de treinador de goleiros, né? O pastor Oséias, pelo currículo, foi péssimo. O Henrique foi sim, ele tem experiência. Passou, em 2016, ele foi responsável por subir o Tadeu para o profissional. Do Goiás. O Rodrigo Barroca. Rodrigo Barroca. Olha, na minha opinião, já foi tarde, porque o trabalho do Ronaldo já estava deixando muito a desejar. Quem sabe alguém mais preparado faça que as falhas técnicas dos goleiros do Paysandu diminua. Então, quero saber a opinião aí da galera do Paysandu a respeito dessa troca, tá? Eu vou também acompanhar aqui no Facebook se tem a participação de algum torcedor do Paysandu. Quero saber a opinião do torcedor do Bicola. Saber Depois do aí, ó. Espero que Pipico, dê né? Então, certo essa formação. qualquer nome Por falar lá em pelo goleiro lado do Paysandu, o que do vocês acham do Paysandu repatriar o Vitor Souza? Ele Cara, tá eu acho uma boa. repatriado. Tá repatriado já. Uma boa para Eu acho uma disputa, boa. né? O Para Parazão, o disputa Vitor Souza vai interna. jogar o Para Parazão. disputa interna para o Thiago, no caso que hoje é o titular da equipe do Paysandu, o Vitor Souza chega como Um uma peso maior, né? sombra. O Uma Elias já sombra. estava muito, O Elias ficou muito desgastado pelo Parazão, cara. Elias O quando ele clássico contra o começou Clube do Remo não foi muito bem. Na aquele verdade, 3-0 o pesou para clássico ele. define muita coisa, né, dentro Pesou. do campeonato. Então o Elias ele não foi muito bem no clássico jogando no Baenão, então já ficou questionado ali. O torcedor do Paysandu que já, desde o ano passado, já vem questionando principalmente o trabalho interno feito com os goleiros. Aí foi só o que precisou para não ter um clima legal ali para o Elias. A gente lembra que ano passado, né, o goleiro do Paysandu também, no caso o Vitor Souza, não foi tão bem assim pela equipe bicolor, mas volta, né, depois de uma temporada fora para ser a sombra do Thiago Coelho, que vai ser uma boa, né? Você vê um cara como o Vitor Souza, que é um goleiro experiente, preparado, já foi campeão, enfim, por outras equipes, inclusive pelo Paysandu, e campeão, né, do último título do Paysandu no Campeonato Paraense, é uma boa sombra, faz com que ele tenha um trabalho, precise mostrar um trabalho um pouco mais forte, e agora ainda mais com esse novo preparador que chega lá na Curuzu. E vocês estão gostando das contratações feitas pelo Paysandu? Está gostando, Rodrigo?
São contratações que, além de serem pontuais, algumas peças de reposições, como eu gostaria de falar, né? Para mim, eu só posso avaliar o trabalho quando o jogador entrar em campo. Tem bons nomes? Tem bons nomes, mas também tem nomes ali que não vêm fazendo campeonatos excelentes, são questionados em equipes, vem descendo de nível e não consegue manter uma regularidade. Não consegue ser jogadores que se destacam. O Eltinho é um jogador que já estava bastante tempo no Londrina e que vem só carreira abaixo, vem ladeira abaixo, ó. Vem. Eu não acredito que a contratação do Eltinho seja uma boa para o Paysandu. E aí, Maurício? Cara, pelos nomes apresentados pelo Paysandu, vai ser um campeonato de surpresas, né? Tem muitos gringos chegando na Cruz. Robert, Cruzul. Uma boa. Daqui a pouco a gente vai soltar a resenha dos gringos do Parazão, que não só o Paysandu, mas os nomes, né? Pelo menos o Paysandu mantendo a base, né? O Thiago Coelho, que fez um final de temporada para dar uma resposta para o torcedor, o próprio Genilson mantido, tenha sido talvez a melhor contratação do Paysandu até aqui. E o Paysandu vai precisar movimentar mais é o ataque, né? Vai perdendo o Marlon, mas vai ter que mexer ali no ataque para ver o que pode se encaixar, né? Um nome de peso, não sei, para o ataque do Paysandu pode ser o diferencial para a gente estar virando essa chavinha aí de agora sim, o Paysandu tem um time que dá para confiar. Mas é esperar para ver o que o campeonato pode propor. Até agora os nomes são ok, né? Para a equipe do Paysandu, mas talvez o torcedor esteja esperando, sei lá, um nome mais de impacto para poder fazer com que a confiança aumente um pouco mais nessa equipe bicolor. E o que é que vocês estão achando das contratações do Papão da Curuzu? Richelli vem aí depois de um longo inverno parado para recomeçar a carreira no Paysandu. Já vai ter Ricardinho, tem o Bileu. E aí, como é que vocês estão vendo essa mescla dessas contratações do Paysandu com esses remanescentes do ano passado? Por questões médicas de CLT, né? O Dalberto. Dalberto, atacante. Que veio no ano passado foi o Dalberto. Bateu, temporada mesmo. Bileu, Ricardinho, tudo isso aí é CLT, né? Como é que vocês estão vendo esses jogadores que são remanescentes do elenco atual, mas tiveram problemas clínicos na reta final de temporada, o Dalberto, no meio de temporada, o Bileu foi uma infelicidade muito grande, né? Que teve aquele rompimento de ligamento no joelho, foi 6 meses parado. Ou foi no começo da temporada? Foi no Parazão. E aí, como é que vocês estão observando essa montagem de elenco do Paysandu? Bom, o Ricardinho, todo mundo sabe, né, as questões físicas. Se fizeram um fortalecimento para o Ricardinho e o Ricardinho tiver condições de atuar por pelo menos, cara, se ele atuar por pelo menos, vamos lá, só da primeira rodada, das 8, 70, né, minutos por jogo já tá bom, né? O Paysandu contratou um fisiologista, Roberto Onetti. Ele é o novo fisiologista do Paysandu. Acredito que seja para esse fortalecimento muscular e também para tratar algumas lesões, como a do Bileu, como a do Ricardinho. É do próprio Elias, que foi num treino no começo de temporada. Pois é, se manter aí essa pegada pro Ricardinho poder jogar por pelo menos ali 70 minutos do jogo, é uma boa aposta. Uma aposta não, né? Uma boa para o Paysandu, que ganha muito no meio campo com um cara que chama responsabilidade, que a bola não... Não, ele não fica nervoso, o cara é frio, sabe jogar bola, e então seria uma boa para o Paysandu. Já no caso do Dalberto, faltou, né? A gente não viu muito do Dalberto, ele jogou poucos jogos pelo Paysandu, não teve tanto espaço, enfim. Se voltar, uma boa, né? O Márcio vai avaliar. Pode ser até uma boa surpresa e um bom jogador para disputar esse ataque do Paysandu. Legal.